Olá, cavalinhas e cavalinhas, tudo bom com vocês? Hoje eu vou fazer um vídeo pra vocês, que eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Eu terminei o primeiro ovo do do azul, que é a bolsa de Páscoa. Aqui está ela. Nossa, olha que bonitinha. Gente, vou achar um lugar para tirar foto. E isso aqui com melancia. Opa, achei que isso aqui é uma manobra. O que que é isso? É de deitar, ó. Eu comprei uma dessas. Pera aí, deixa aí. Vou botar melancia para vir de mim. Vai lá, melancia. Eu também preciso comprar coisa pra pet. Deixa eu pegar minha bota. Bem aqui, está ótimo. Vamos lá. Stacy. Ui, deixa eu salvar. Pronto. 120 publicações. 11 seguidores. Muito obrigada pelos lindos seguidores. Aê. Galerinha, agora olha só o conjunto que eu tô. Eu vou dar umas puladas, gente, pra ver se eu consigo. Manobra de alto e altura. Peraí. Três, seis e... Opa, peraí. Deixa eu pular nesse botão. Deixa. Ainda vou continuar tentando. Ah, gente, não consegui. Deixa eu estar pulando no topo das árvores. Galerinha, eu vou coletar só uma vez. Opa! Eu sou uma coelhinha pulando, põe, põe. Gente, eu gosto muito de trabalhar e trabalhar também de novas atualizações para pegar mais roupas. Também não. Olha só. Então, eu tenho também uma bolsinha dessa. Ih, esqueci que uma bacana ali. Oh.
Pronto, gente. Então, galerinha, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado da minha primeira coleção coletada no PKXD. Até o próximo vídeo. Tchau, cavalinhas e cavalinhos.